Olha, a Polícia Federal deflagrou uma operação para desarticular uma organização criminosa. Eu quero já já o YouTube comigo aqui, produção. Olha, é uma organização criminosa interestadual de tráfico de drogas. O Gustavo Chaves aqui. Gustavo aqui na tela. Cadê Gustavo? Olha, com exclusividade, estamos aqui no presídio Silvio Porto, onde nesse momento, Polícia Militar, Polícia Federal e Polícia Penal saem aqui do presídio. Uma operação integrada, operação aí de nome Robocop, tendo em vista aí vários alvos aqui no estado da Paraíba, em João Pessoa e Campina Grande. A Polícia Federal, com apoio da Força Tarefa, né, do FT SUSP, deflagrou nesta terça-feira, 14/3, a Operação Robocop, com o objetivo de desarticular a associação criminosa destinada ao tráfico de drogas nas cidades de João Pessoa, Campina Grande e Picuí, além de Porto Velho, Roraima. A ação conta com a participação de aproximadamente 34 policiais federais que cumprem 12 ordens judiciais de busca e apreensão domiciliar, 2 mandados de prisão preventiva a esses integrantes dessas organizações criminosas. As investigações iniciaram a partir de diversas prisões em flagrantes ocorridas no aeroporto Castro Pinto, na cidade de Bahia. Essas são as informações. O saldo que tem, que pegaram vários materiais, aparelhos celulares, armas perfurocortantes, né, armas brancas. E a polícia saiu nesse momento agora para o resto das diligências aqui na capital. É com você. Olha o trabalho da polícia, organização interestadual, meu irmão.